Existe uma coisa muito interessante no nosso comportamento, em termos de curiosidade, de mera curiosidade, dentro desse aspecto, dessa assim chamada espiritualidade. Eu quero investigar com você essa questão da ilusão desse programa de espiritualidade que nós conhecemos, de vida espiritual, como nós chamamos. Há uma ênfase muito forte da parte das pessoas de incentivarem outras a serem pessoas voltadas para a espiritualidade. Porque em nossa visão, a espiritualidade ela eleva o ser humano e o coloca numa posição bastante significativa. E eu quero dizer algumas coisas aqui para você. A visão real de uma vida voltada para a verdade, voltada para a realidade, nós poderíamos aqui chamar de real espiritualidade. E não isso que nos falam aí fora, em nome da espiritualidade. A real espiritualidade, ela não é antimaterialismo. Então, nós temos uma linguagem bem dualista. A gente fala do espiritual como algo que está contra o material. Então nós dividimos a vida dessa forma, em seções: o material, o espiritual, o divino, o profano, a verdade, a ilusão. A nossa linguagem ela é, por natureza, já dualista, e nós fazemos uso dessa linguagem. Para fazer defesas que acreditamos que são importantes para nós mesmos. Nós, quem? Na verdade, para a defesa do próprio ego, da própria pessoa que nós acreditamos ser. E tudo isso fazemos por pura vaidade na intenção de nos tornarmos pessoas melhores, mais valorizadas e importantes. Diante das outras pessoas. E encontrarmos essa, assim tão solicitada para nós mesmos, vida feliz, como nós imaginamos. Então, eu quero aprofundar com você essa questão do que eu chamaria aqui de verdadeira espiritualidade, ou real verdade de ser. Só temos uma forma de nos aproximarmos disso, de maneira real, sem nenhuma fantasia, como em geral nós escutamos aí, nesse círculo do mundo místico, esotérico, espiritualista. E a forma real é compreendermos a verdade da morte. Esse é um tema interessante, porque quando as pessoas tratam da questão da morte, elas, na verdade, elas não sabem o que é a morte. Mas elas têm especulações teóricas a respeito não do que é a morte, do que a morte representa, mas sim do que o pós-morte significa. Então repare, o interesse das pessoas pela questão da morte é um interesse equivocado. Elas estão interessadas em descobrir um consolo, um conforto, um ânimo para terem que se deparar, quando tiverem que se deparar com a morte, enfrentarem a morte consoladas, confortadas. Então, elas falam muito do assim chamado pós-morte. Eu não quero enfatizar isso. Quero trabalhar com você a questão do morrer, a beleza e a importância de descobrirmos a verdade da morte, porque essa morte física nós sabemos que acontece a todos. As pessoas morrem por acidente, por velhice, doença, e nós especulamos o que o que será delas depois disso, o que acontece conosco depois disso. Não é dessa morte que queremos tratar com você. Nós ficamos sempre no terreno da especulação, da crença e da esperança. E assim falamos de céu, inferno, reencarnação. E há, todo, há toda uma linguagem né, que gira em torno dessa questão da morte. Eu quero tratar é da beleza da morte, que eu chamaria de real morte. A única morte realmente que termina de verdade com tudo. Porque esse tipo de morte, como as pessoas falam aí fora, parece que é uma morte que não acontece, porque de alguma forma você continua. Ou tudo continua. Então, poderíamos chamar isso de modificação, mas não de morte. Porque a morte de verdade é o fim. É o fim do velho. É o fim do que parece que está aqui se mostrando como vivo. Então vamos investigar aqui com você a beleza desse encontro com a morte. Por que isso é significativo? Porque somente o um encontro com a morte torna o novo, que não é a continuidade. Que não é o passado continuando presente. O novo está presente quando o passado perde sua continuidade. Então nós temos que descobrir, já que estamos nos voltando para a verdade da compreensão de quem nós somos, e compreender quem você é implica em descobrir a beleza da revelação. Do que significa esse sentido do eu, do ego, desta pessoa, com todo o seu desespero, confusão, medo, sofrimento, angústia, desaparecer? Então, isso é real morte porque é a morte da continuidade de uma identidade. Que é o eu, o ego. Então, o um encontro com a vida só é possível quando a morte acontece. Mas esta vida, reparem, é o novo. Não é mais a continuidade do velho. Então, qual é a beleza desse encontro com a morte? É a constatação da verdade da vida? Para nós, a vida que nós temos medo de perder e que nós estudamos muito a respeito do pós-vida, pós nesse assim chamado morte ou pós-morte, é essa vida. A vida como nós conhecemos, como nós estamos vivendo, repare, o que nós chamamos de vida, que nós queremos que continue, por isso que estamos estudando essa questão da morte. Nossa vida é confusão. É solidão, angústia, nossa vida é inveja. O que nós chamamos de vida é apego a, a bens, a conta bancária, a relacionamentos. O que nós chamamos de vida são as imagens que nós temos de quem somos, a imagem que temos de nós mesmos, a imagem que nós temos do mundo, que nós temos dos outros. As coisas que temos, na verdade, elas se constituem naquilo que no ego nós somos. Então, o nosso desespero em lidar com essa questão da morte é porque nós sabemos, percebemos que quando uma pessoa morre, ela deixa tudo. Outra coisa interessante: nessa morte, como ela não está com data marcada, você não tem como se preparar. Então, quando ela chega, você não pode dizer para ela assim: você pode voltar semana que vem? Porque eu tenho que me preparar? A morte não acontece assim. Então, o ego, em seu desespero, tendo todas essas coisas, o seu desespero é saber que tudo isso desaparece. E ele se pergunta: e eu? Então a intenção de descobrir o pós-morte é sempre do eu, desse ego, que tem nessas coisas a sua vida. O que na verdade nós chamamos de vida, a continuidade nessas coisas. Repare o que estamos dizendo para você, você está vivo no que você tem, no que você pensa, no que você sente, no que você almeja ter e você está vivo nas coisas das quais você quer se livrar. A intenção de ter e a intenção de se livrar é a sua vida. O valor de ter, o medo de perder é a sua vida. Estamos vivos nos prazeres, estamos vivos nas dores. Essa é a vida do eu. Essa é a vida do ego. E sabemos que com a morte tudo isso é arrancado de nós. E aí bate o desespero. Então reparem o que temos que ver aqui. Será possível termos um contato com isso agora? E de verdade liberarmos isso de nós? Porque se nós realizarmos isso agora, nesse momento. Estamos em direto contato com a morte. Antes do corpo morrer, psicologicamente, a morte acontece. Porque todas essas coisas estão dentro desse psicológico em nós: sua casa, seu carro, sua família, seu passado, seu futuro ideológico, suas crenças, suas ideias. Tudo isso constitui o eu psicológico em nós, o sentido de uma identidade egoica. Essa identidade, ela se sustenta numa imagem. Você não é outra coisa, a não ser uma imagem central que é um conjunto de diversas outras imagens. Isso constitui a vida do eu, a vida do ego. Percebam que coisa interessante eu vou dizer. Enquanto esta vida psicológica, que é essa autoimagem, que é o eu, enquanto ela continuar viva, haverá sofrimento. O eu, ele estará sempre se projetando, inclusive dentro dessa sua continuidade no assim chamado pós-morte. Então o que nós temos, enquanto o eu está presente, nós não temos a verdade da morte. Você pode perder o corpo, mas ele constrói outras coisas. Tudo o que ele faz é sustentar a sua autoimagem em projeções mentais. Reparem, toda noite nós perdemos o corpo quando dormimos em sono profundo e a gente constrói um para sonhar. O ego não consegue viver sem experiências. É assim que nós funcionamos. Então, o que é esse ego? Uma autoimagem. O que é a sua vida? Uma autoimagem. Essa autoimagem é um conjunto de imagens pequenas que dão muito valor a essa grande imagem. A minha casa, o meu carro, a minha esposa, o meu filho, os meus negócios, os meus projetos, os meus sonhos, os meus desejos, as minhas frustrações, os meus medos. Tudo isso faz parte dessa autoimagem. Ao nos depararmos com a verdade da morte, nos deparamos com o fim desta autoimagem imagem Aqui temos a verdade do fim, da continuidade. Isso é real morte. Então, notem que coisa nós temos agora aqui. Podemos tomar ciência da morte enquanto vivos? Ou seja, Enquanto o corpo está vivo, respirando, falando, lidando com experiências, podemos abandonar esse experimentador que é o eu, o ego, esse que é o possuidor, esse que está sempre possuindo, resolvendo, controlando, manipulando, e naturalmente insatisfeito, infeliz, porque ele nunca se sente completo. O ego, a natureza dessa autoimagem é incompletude. Você nunca será feliz sendo uma pessoa, porque é da estrutura da pessoa a incompletude neste ser alguém. Por que isso ocorre? Porque há o desejo de se tornar um alguém ainda maior. O ego ele é aquisitivo. Ele é ambicioso, ele vive numa projeção, ele vem de uma projeção. O ego, ele vem de uma projeção, ele vem do passado, ele chegou no presente, mas ele não está feliz no presente, o presente é só uma porta para ele encontrar o futuro. Estamos dentro desse jogo, que é o jogo dessa autoimagem, que é o eu, o ego, que não morre. Ele não morre. É muito curioso dizer isso, ele não morre e não tem nenhuma intenção de morrer. Quando vê a possibilidade de morrer, ele se agarra a crenças religiosas e espiritualistas, se diz: "A gente vai continuar". Tudo isso é medo. Então, essa questão do medo está diretamente muito patente, muito clara. Nesse modelo de comportamento do eu, defendendo uma imagem de vivo. Então, quem é você? Uma autoimagem viva. A pessoa é uma autoimagem viva. Você tem uma imagem de si mesma. Essa imagem que você faz de si, você faz do mundo à sua volta. Você faz de, de outros. Todo modelo de representação de existência, de mundo, de experiência, centrada nessa autoimagem, é um mundo particular desse eu. Então, essa condição do eu é a condição da continuidade. E para continuar, ele criou esse movimento de se tornar, de alcançar, de chegar lá. Então ele tem sempre um projeto de continuar do jeito que ele é. Porque se ele continua do jeito que ele é, e pode se ampliar nisso que ele é, ele não morre. Isso explica porque as pessoas não estão dispostas a sofrerem uma radical e profunda mudança. Porque radical e profunda mudança significa o um encontro com algo novo. Não é a modificação do velho, é algo novo. Mas não pode haver algo novo se você se mantém na mesma continuidade de modelo, de padrão, de identidade psicológica, de autoimagem. Isso explica porque você não muda. Você se modifica, mas não muda. Palavras parecidas? Não sei. Estamos falando de uma radical mudança onde o velho não está mais. Nós queremos a espiritualidade, porque irá nos aperfeiçoar. Queremos o auto aperfeiçoamento, queremos um desenvolvimento pessoal, queremos encontrar resultados nessa assim chamada vida, que é essa vida do ego. Mas não estamos dispostos a morrer. Porque a morte implica o fim para esse eu tomar ciência desse movimento do ego se protegendo da dor da dor do fim para ele é a verdade da revelação do autoconhecimento enquanto o ego continuar enquanto a imagem de alguém se projetando no futuro continuar sendo alguém haverá a continuidade dessa assim chamada vida que não passa de uma morte, de uma condição psicológica de identidade egocêntrica carregada de símbolos, crenças, ideias, formulações, imagens. Olhar para o movimento do pensamento agora aqui e tudo o que ele implica. Seu desejo, seu medo, sua comparação, sua avaliação, seu auto julgamento, sua autocensura, o que ele gosta, o que ele não gosta. Tomar ciência desse movimento do pensamento e perceber esse pensador querendo intervir, interferir com esse modelo, aqui já entramos na chave. Já estamos com a chave na mão para abrir essa porta para o fim. Para esse senso de identidade egoica, para esse encontro com a verdade da morte. Eu tenho chamado isso de real meditação vivencial, real meditação na prática. Tomar ciência do movimento do eu, o que sou, não o que desejo ser, o que quero ser. Abandono todos esses interesses, porque isso está. Ainda no adiamento. É por isso que o ego pede tempo. Quando ele diz: amanhã eu vou me livrar desse sofrimento. Amanhã, um dia, não, eu não posso continuar assim. São frases que nós usamos. Quando você está invejoso, quando você está enciumado, você promete para o outro, não, eu vou melhorar. Ou então você promete para si mesmo, eu vou parar com a inveja, eu vou parar com o ciúme, eu vou parar com a raiva, eu vou ser uma boa pessoa. O movimento psicológico do eu é de construção de um tempo para ele ainda alcançar. Isso é um jogo de continuidade. Não é assim que funciona. Não é assim que o ego morre. Não é assim que a morte Psicológica do eu, que é a verdadeira morte, acontece. Ninguém está interessado em morrer. Todos estão interessados em continuar. Se não nessa vida, na outra. Que é a réplica dessa. É a continuidade dessa. A verdade da revelação divina é desaparecer. O sentido de uma identidade presente agora, quando ao fim para essa continuidade. Então, lidar com o movimento do pensamento, do sentimento, da emoção, da percepção, ao perceber seu prazer e dor, soltar isso, renunciar isso, renunciar essa imagem que você faz de boa pessoa. De filha, de mãe, de marido, de vovó, de soltar essa imagem, essa imagem de pessoa ruim, de pessoa amarga, cruel, ou de pessoa boníssima, maravilhosa, abandonar a autoimagem, abandonar o senso de uma identidade nesse instante, soltar esse movimento de pensamento onde o pensador, que é o eu, Está dando muito valor a isso. E buscando sua vida nisso, soltar isso é se deparar com a verdade da morte. Tomar ciência disso é real aproximação do autoconhecimento. Verdadeiro autoconhecimento é tomar ciência de quem você é. Eu tenho escutado pessoas falarem do autoconhecimento como um mecanismo ou como um instrumento para você se tornar alguém melhor. Se você aprende o autoconhecimento, dizem eles, você vai conseguir uma posição melhor no mercado, no trabalho. A verdade do autoconhecimento é o fim daquele que toma ciência da ilusão de ser. Porque quando a verdade da compreensão de ser não fica alguém conhecendo a si mesmo. A observação, a investigação do movimento da mente é o fim da mente. É o fim do pensador, é o fim do pensamento, é o fim dessa autoimagem. É o fim do eu. Então, esse é o contato com a real vida, e ela é agora. E esse é o contato com a real morte, e ela é agora. Não se trata de perder o corpo por um acidente, ou por uma doença, ou pela velhice. Não se trata de nada disso. A verdade de ser é agora. A verdade da vida é agora. A verdade da morte é agora. A verdade da felicidade, da paz é agora. Tudo é agora. Do fim do sofrimento é agora. Do fim da inveja é agora. Do ciúme é agora. É tudo agora. Nada para depois. Abandonem as práticas, abandonem todo esse tipo de coisa, porque a prática é o tempo, a prática é para amanhã, é para depois. Tomar ciência disso é realizar a verdade divina. Ok? A gente vai ficar por aqui porque acabou o tempo. O que é esta espiritualidade? A realidade do seu ser é a realidade de Deus? Isso é algo verdadeiramente espiritual? Mas isso que é verdadeiramente espiritual é algo muito natural?